Temos ainda o Londrina também, não é? Lembrei agora aqui. O Londrina tem se recuperado, Thaís, só que vai enfrentar o Fortaleza, né? O Fortaleza é o atual líder da Série B. É uma equipe que matematicamente, praticamente já subiu, né? Tem um acesso bastante encaminhado, mas o Londrina se recuperou. Com o técnico Roberto Fonseca, conseguiu 2 vitórias consecutivas. E só pra gente ter uma ideia do tamanho do problema do Coxa, os dois times estavam bem distantes, né? O Coritiba brigando lá pelo G4, o Londrina lá embaixo o tempo todo. Londrina venceu 2 e já está a 2 pontos do Coritiba. Isso dá noção aí como a campanha do Coxa piorou demais e a do Londrina pelo menos deu uma melhorada, apesar do jogo difícil do fim de semana. Tá certo, Guilherme. Agradeço sua presença aqui.